Nessa sexta-feira, dia 10 de agosto, a cidade de Caxias vai sediar pelo segundo ano consecutivo o Salão Virtual Internacional de Arte e Literatura. O evento, idealizado pelo Grupo Abraçarte Caxias, em parceria com a Secretaria Municipal de Cultura, Patrimônio Histórico, Esporte, Turismo e Juventude, é uma vitrine para diferentes manifestações culturais. E este ano, de modo especial, faz homenagem aos 195 anos do poeta caxiense Antônio Gonçalves Dias, símbolo do romantismo brasileiro. Vamos reunir escritores, artistas de diversas nacionalidades, né, com o objetivo de promover o intercâmbio cultural, onde vai ser postados textos, blogs, vídeos e outros, né? O evento acontece aqui na Praça Gonçalves Dias, que leva o nome do poeta. Neste dia 10 também se comemora o Dia Municipal da Cultura. Uma grande programação está sendo preparada com o espetáculo intitulado Entardecer-se, Serenata e Recital, para brindar os caxienses e turistas com mais de uma hora de apresentação. O evento é multilingue e vai contar com a participação de escritores do México, Paraguai e Tunísia. O salão começa nesta sexta-feira, dia 10, mas segue na página do evento no Facebook com a publicação de textos no sábado e domingo, dias 11 e 12 de agosto. Quero convidar os caxienses para a abertura desse Salão Virtual Internacional de Arte e Literatura com uma programação na praça, né, recheada de muitas atrações na Praça Gonçalves Dias, a partir das 18 horas, com apresentação de banda, de artistas locais e a estreia do nosso espetáculo Entardecer-se, que é um espetáculo que vai reunir serenata e recital.